Logo depois de 2002, que eu saí do Palmeiras, eu tive uma proposta da Coreia e foi logo depois da Copa. E no, no, na época até desconfiei, pô, Coreia, tal, não sei o quê. Veio a proposta, a coisa começou a acontecer, e aí já pensando mais lado financeiro, 28 para 29 anos. E aí fui, meu filho nasceu na Coreia, o meu time na Coreia era muito bom. Uhum. E então foram 2 anos que eu vivi bem, os caras me davam toda a estrutura, meus pais foram, irmãos, todo mundo. E a gente teve um período bem legal lá, melhor que no Japão, porque meu time no Japão era muito ruim. É, tem sempre esse detalhe também, né? Quando o time não ajuda... Claro, porque a primeira coisa que você vai é o ganho esportivo, né? Se você esportivamente não tá bem, as outras coisas ficam mais complicadas. Então, no Japão, meu time era muito ruim. Jogava aí o Magno Alves, que é um jogador super conhecido aqui também. Magnata, louco também, difícil de conviver. Né? Cara, graças a Deus eu tive uma passagem maravilhosa por lá. Sempre que eu tenho a oportunidade de estar na rede social, assim... Eles sempre colocam alguns gols que eu fiz por lá e tal. E sempre pedem a minha volta, né? Pedem pra voltar a jogar lá. Então, acredito que seja eu, né? Lógico que teve jogadores importantes que passaram pelo clube. O próprio Daniel Carvalho também, que junto comigo nós fomos campeões da Liga Europa, né? Em 2005. O Akin Fiev também é um goleiro que tem muita história dentro do clube. Mas eu acho que de estrangeiro... Quem tem mais moral no CSKA sou eu. Cara, assim, hoje não dá pra você falar centroavante, tá difícil, né? Você fala... Assim, eu costumo, na questão de cobrar um atacante, cobrar um cara. É atacante. O atacante pode ser o atacante que joga na beirada, o que joga mais centralizado, o que joga atrás do centroavante e o que joga pelo outro lado. Os caras são responsáveis por fazer o gol. Uhum. Porque hoje em dia parece que ninguém quer ter aquela alcova de ser o cara que faz o gol. Uhum. Eu não sei o que tá acontecendo, né? E a coisa mais legal, prazerosa, o Wagner pode falar. A gente tinha que ter isso com a gente, né? Eu sou o cara que vou fazer o gol do meu time. Claro que os outros vão ajudar, mas essa responsabilidade é minha. E a gente vê muitos jogadores, bons jogadores, uhum, querendo fugir dessa responsabilidade. Às vezes tá querendo jogar mais pela beirada, pra cumprir função tática. Então tá um pouquinho diferente. Isso, uhum, isso realmente tá acontecendo hoje em dia. Você tem notado isso também, Lobo? Eu tenho, Plihal. É assim... Se você pegar os centroavantes hoje que estão jogando nos clubes hoje do Brasil, são muito poucos, né? O Fred ainda jogando, que acho que é um ano mais velho do que eu, o Jô que está no Corinthians, e tu pega os outros clubes assim, tá faltando realmente isso aí que o Dodô falou, né? Os caras chegaram e falaram, meu irmão, pô, se eu tenho um cara como o Djalma, se eu tenho um capitão lá atrás que, porra, que deita e rola, meu irmão, agora dá a bola pra mim porque eu quero resolver aqui na frente, quero fazer gol. Entendeu? E tá faltando, cara. Eu acho que assim, hoje se você for pegar nos clubes grandes do Brasil, os principais centroavantes tem, que eu acho que é o Gabigol e o Pedro, tem o Fred, centroavante mesmo, esse centroavante raiz, né, que a gente costuma falar, né? Sim. E se tu pegar nos outros clubes grandes, tá faltando, entendeu? O Diego Costa, que chegou aí agora no Atlético, sim, Mineiro, o Jô no Corinthians, e nos outros times tá faltando esses caras que realmente tem que ter essa responsabilidade que o Dodô tá dizendo. Irmão, joga a bola lá dentro da área que eu tenho que estar lá, eu tenho que marcar. Nossa obrigação tá lá pra fazer gol. Eu acho que nenhum ainda mostrou que pode ser esse cara. Uhum. Por mais que a gente vê o Gabigol mais de perto aqui fazendo gol, a gente teve a oportunidade de ver ele na seleção e é um pouquinho diferente, né? Eu acho que... É muito do momento, quem tá melhor ali e torcer para aparecer mais um ou outro. A gente viu pouco o Pedro jogar, né? Porque teve a lesão também e o período que tava indo... E é difícil imaginar o reserva do Gabigol jogar a Copa, sim, do Mundo como titular, né? Então não dá para... Eu não conseguiria falar para você, assim, um cara que eu acredito que vai ser o cara que vai fazer dupla com o Neymar e fazer gol. Porque o Richarlison na Europa joga de beirada. Uhum. O Gabriel Jesus, que era o cara que foi o centroavante da última Copa, diz que adora jogar na beirada. O Firmino, que é o cara que joga com o Salah e com o Mané, quem faz os gols lá é o Salah e, sim, às vezes, o Mané. Então, cara... Tem o Vinícius Júnior. Vinícius Júnior, Rodrigo, Rafinha, são todos caras que jogam pelo lado. Antony Beira. Mas por isso que eu falo, aí eu, se eu sou o técnico, eu cobro esses caras pra fazer gol também. Não tem conversa. Os Plihá. Eu quero saber, jogar na frente tem que fazer gol. Eu vejo assim, é muito momento, né? Falta muito tempo pra... Eu acho que falta, sim, muito tempo pra Copa, apesar de ser um ano, mas eu acho que falta muito tempo. E eu acho que vai ser mais um momento ali de quem estiver jogando e quem estiver bem.
Mas eu, e uma coisa eu concordo com o Djalma, que eu acho que o Matheus Cunha é mais centroavante do que o Gabigol, eu acho, porque o Gabigol no Flamengo ele também tem liberdade de se movimentar. É, e na seleção, quando vai à seleção, não tem feito o que ele faz no Flamengo. O Gabriel Jesus agora jogando mais de lado de campo. O Pedro é o reserva do Gabigol, mas quem sabe no ano que vem o Pedro aí não. Sei lá, dele talvez saia do Flamengo, vai para um outro clube. Fala, Pirral. Fala, galera aí do Resenha. Pô, que prazer estar participando do programa aí. Eu sempre falo. E poder estar falando um pouco aí desses dois amigos que o futebol me deu, esses dois grandes jogadores. O Wagner, eu conheci aí garoto ainda no Palmeiras, né, com 16 para 17 anos. E fizemos uma amizade bacana e tive uma convivência muito legal. Tive o prazer de ver o crescimento dele como pessoa, como jogador. Se tornou esse grande jogador aí que o Brasil todo conheceu. E o Dodô, pô, esse irmão, esse amigo que eu tive o prazer de trabalhar junto, de jogar junto, né? Um cara que eu tornei fã, não só pelo jogador, mas pela pessoa que ele é. E Dodô, tava lembrando aqui a época de Botafogo aqui. Um aniversário que você convidou geral do Botafogo para aniversário, que era uma folga nossa. Não lembrei se era da tua esposa, do teu filho, o aniversário. E aí quando chegamos no aniversário, a gente viu que não tinha um Danone, né? Uma água de confusão. E aí, pô, os jogadores começaram a encher o saco dos Dodô. Porra, Dodô, tem que ter um negocinho pra gente tomar folga, teu aniversário. E o Dodô, pô, estressado, correndo na festa de um lado pro outro. E enchemos o saco dele até ele conseguir um Danone pra gente. E aí a festa foi bacana, a resenha foi boa. Conta essa história aí pra galera aí, Dodô. Um abraço aí pra vocês, um abraço pra todos do programa. Fique com Deus aí. Que isso, Dodô? Festa só com o Guaraná, meu garoto? Caraca, pessoal, eu não bebo, né, cara? É. Não, e aí, mas os outros bebem, né? Mas eu acho que foi festa de algum filho meu. Foi festa de algum filho meu. É. No buffet e tal, família, todo mundo, aí eu convidei geral, o pessoal do Botafogo. Os caras chegou lá e falou, pô, legal o buffet, bonito e tal, não sei o quê. Pô, mas cadê? Cadê o quê, não? Cadê? Não tem a bebida, cerveja, não tem uísque, tem nada. Aí os caras ficaram me pondo pilha até a gente fala, ó, vai lá buscar pros caras, faz o que os caras quiserem, deixa lá. Ninguém falou mais nada na festa, a festa foi uma beleza, cara. Uhum. E aí a festa rolou bonito, no outro dia todo mundo tava tranquilo lá, e a vaia virou aplauso depois, né, Fabinho? Mas o Zé, além de ser um baita jogador, né, foi um cara que me ajudou muito no Botafogo. Metade dos gols que eu fazia ele participava, e gente boa pra caramba, entendeu depois que tinha que ser profissional pra pôr todo o potencial que ele tinha de jogador, que ele sempre teve, né? E o grupo do Botafogo, esse grupo aí que a gente tinha, era sensacional. E eu não podia deixar os caras sem tomar cerveja, né, Djalma? Senão eu tava ferrado. Cara, assim, a minha época mais festeira foi bem no começo da minha carreira, né? Porque eu casei cedo. No São Paulo, 97, 98, a galera gostava. E eu também tava solteiro, né, cara? Então, a gente gostava muito de sair por aí. Acho que eu encontrei o Djalma algumas vezes, porque ele jogava no Palmeiras. Ah, cara, 2003 na Série B a gente curtia, hein? Porque todo jogo que tinha fora de casa, principalmente, acabava o jogo, já Ipicerne liberava a gente e só falava assim, ó, amanhã o ônibus sai a tal hora pro aeroporto. A gente já chegava já na hora do ônibus sair. É curto, Dodô e Wagner Love tem que responder como se recebessem uma bola para finalizar no gol. Tem que ser ali no estalo, num instante, num segundo. O atacante que mais me inspirou foi... Dodô primeiro. Zico. Zico. Mim, Wagner Love. Romário. É, o zagueiro que sabia me parar. Ai, que sabia. Que sabia me parar? É. Ai, caraca, e te deixava jogar. Velho. Você pegava o jornal, via a escalação da Libertadores, falava, putz, esse cara. Cara, sabia, eu sei que tem que ser rápido, mas eu não ligava muito pra quem ia me marcar. Ah, não, que isso? Não, tinha os caras que eram ótimos jogadores, Fábio, o Júnior Baiano, o cara, esses caras. Mas assim, não me tirava sono, não. Você, Lore. Cara, eu assim, eu ia pra cima de qualquer um.
Mas assim, um dos que eu peguei assim, que mais me dificultou foi o Dedé, quando ele estava naquela fase maravilhosa ali do Vasco. Certo. O gol que eu não consegui fazer, Dodô? Ai, caraca, o gol que eu não consegui fazer. O gol que eu não consegui fazer. De canela, você não Dodô é difícil isso, hein? De não, canela, teve, você não teve um gol que eu fiz e o juiz anulou, que era impedido, final do Campeonato Carioca contra o Flamengo, que roubaram o Botafogo e a gente não foi bicarioca. Foi um gol que eu queria ter feito. É. O cara saiu se bem e ainda deu uma cornetada na arbitragem. Não posso deixar. Love, o gol que eu não consegui fazer. Um gol do meio-campo. Boa. A torcida que mais e a que menos me compreendeu. Me apoiou. A que mais me compreendeu é do Botafogo, com certeza. A que menos me compreendeu foi a do Palmeiras. A do Palmeiras? Com certeza. Love, eu acho que vamos ter uma resposta aí em comum. Mesma coisa. Assim, o meu início no Palmeiras foi maravilhoso. Sou muito grato por tudo que aconteceu comigo no Palmeiras. Mas depois da minha volta em 2009, que eu tive aquele problema, o problema com os torcedores, eu fiquei muito, muito chateado. Então, foi uma torcida que não me compreendeu na minha volta. E a que te compreendeu mais? A do Mengão? Corinthians e Flamengo. Difícil. Acho que, eu falei Mengão, mas acho que até mais Corinthians, né? Eu acho que mais Corinthians. E pra fechar, a camisa que eu gostaria de ter vestido. Sabia que... Não vem com o Barcelona, sabia, não, hein, Dudu? Eu tive a oportunidade e não foi. Você teve proposta, mas não foi. Eu sei que vai dar polêmica, mas é do Corinthians. Do Corinthians? Sim. Rapaz, como é que você dá uma dessa, Dudu? Não, sim, cara, sabe por quê? Porque eu tive algumas vezes pra vir pro Corinthians. Não, o tava fácil. Eu tive algumas vezes pra vir pro Corinthians. Bom. Eu tive algumas vezes pra vir pro Corinthians e nunca deu certo. Tá, mas não é nenhum desejo, mas assim. Não, coisa profissional. A camisa que eu gostaria de ter vestido. E você, Lóri? Cara, eu acho que eu sou privilegiado, porque eu vesti a do Flamengo e a do Corinthians. Então, assim, não me vem outro clube na cabeça assim, gostaria de vestir essa camisa, não.